Pílulas ambulantes de psicologia econômica e psicanálise. Quem ganha mais dinheiro no mercado financeiro no longo prazo, homens ou mulheres? Mulheres. Por quê? Uma hipótese é que, como o dinheiro para as mulheres ainda é um território novo, porque faz poucas décadas que a gente começou a ir para o mercado de trabalho e ganhar o próprio dinheiro e administrá-lo, etc., ao passo que para os homens esse sempre foi um tema deles, né? Desde que o dinheiro foi criado, é um assunto masculino. Com isso, a gente tem entre as mulheres uma insegurança maior, um desconhecimento maior. Ainda não estão habituadas, não dominam. Por isso são mais cautelosas, perguntam mais e também são mais conservadoras. E os homens, por sua vez, têm uma autoconfiança muitas vezes exagerada e ficam, por exemplo, pulando de galho em galho e com isso acabam pondo a perder os rendimentos com taxas, com impostos, com o diabo a quatro. As mulheres ficam na mesma posição e com isso têm rendimentos melhores. Uhul!